Bom, galera, vamos falar aqui. Eu tenho um inscrito que fez uma pergunta bastante interessante. É bom a gente falar isso aqui para vocês, deixar vocês cientes sobre essa tecnologia, tá? É uma tecnologia que eu estava observando por bastante tempo. Eu disse para vocês que depois eu ia passar a fazer um vídeo, apesar que eu já fiz alguns, acho que uns dois vídeos sobre isso, certo? E analisando alguns comentários de ontem, né, que eu tinha feito um vídeo aqui falando sobre aparelho da DualSat ou qualquer outro aparelho que travasse, né, que a dica é você não ficar só no aparelho, né, só de uma forma só. Existem vários sistemas aí, certo? E a galera tá querendo o número do servidor privado lá, eu deixei para vocês entrarem em contato com a galera lá. Tá, queridos? Lembrando que é só anual que eles vendem, galera. Só anual. A galera que já renovou do ano passado também sabe que é só anual, não tem mensal, certo? Eles vão ver aí, eu não sei como é não, galera. Isso aí é com eles. Olha, tem um inscrito aqui, galera, que perguntou para pedir para eu falar sobre a tecnologia, que é a Stream normal e a P2P, certo? Nesses aparelhinhos que a gente tem, ou também se vocês compram terceirizado, ou alguma coisa desse tipo. Bom, galera, veja só. Todo mundo sabe, todo mundo que mexe na área de informática sabe que o P2P, a tecnologia P2P, quanto mais gente conectada no sistema, ela não trava, ela não falta pacote. Sempre você vai ter acesso ali às coisas. Só que pelo que eu vejo aqui, queridos, é totalmente diferente, totalmente o oposto. Vou dar um exemplo para vocês. Quando a Inxis Plus lançou a branquinha, ela lançou com o nome em cima P2P. Só que ela travava mais do que tudo. E por muita gente ter comprado, não era para travar. Porque uma saía da fonte, né, de um servidor, e dali semeava para os outros. Entendeu? Como outra também saía da fonte e semeava para os outros. E não é assim que a tecnologia P2P a gente está vendo acontecendo. A gente vê travas, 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 travas. E P2P até hoje é um sistema que é difícil de burlar, é difícil de quebrar, né? Até hoje, o pessoal passa diversos arquivos ali que até são comprometedores e é difícil, tem que ter até ordem judicial para poder eles bloquearem ou ter acesso ou até tentarem bloquear isso aí, entendeu? Então a tecnologia P2P ela é muito complexa. E ela é uma tecnologia que ela é feita para praticamente você ali puxar o máximo de velocidade possível que chega até você. Então assim, se a gente for parar para analisar, todo sistema que a gente vê não tem um protocolo com segmento específico. Como por exemplo, quando eu estava vendo os arquivos do aplicativo Inxis Plus ou da Toro Box, ela começa com X Plus e a numeração, certo? X Plus é a mesma numeração inicial. Então, isso é como é que se diz? Isso é um protocolo HTTP. Isso não é um P2P. Quer dizer, a Inxis Plus mentiu para vocês esse tempo todinho, dizendo que era P2P, P2P, P2P. Só que você pode ver, até quem não é técnico, quem não conhece dessa área de redes, sabe muito bem que o P2P, que é o P2P, né? O que é que acontece? Eles não seguem essas regras. Cada URL tem um protocolo diferente, entendeu? E de uma fonte diferente. Só que a gente pode observar que, digo para vocês aqui, o P2P ele não trava. Você recebe o pacote constante. Quanto mais pessoas conectadas naquele mesmo sistema, mais pacote é distribuído para o destinatário final. E a gente vê que realmente isso não acontece na prática nas marcas. Por quê? Porque eu vou dar um exemplo. Seu aparelho aí está rodando, de repente ele começa a ficar travando. Você está assistindo futebol, em vez de futebol travar, tá? O P2P é assim. Em vez de o futebol travar, quando você está assistindo ali, mais gente estiver assistindo futebol, aí é que era para não travar. Porque um vai estar semeando para o outro. E assim causa uma estabilidade maravilhosa. Não estou falando instabilidade. Instabilidade é quando trava. Estabilidade é quando não trava. Então estou falando aqui ia ter uma estabilidade maravilhosa. Só que não é isso que funciona. Não é assim. Então eles usam um protocolo Stream normal. O P2P realmente real praticamente não existe. Entendeu? Eles às vezes devem colocar esses nomes, sabe, galera? Só para o marketing. Olha, já que a galera existe esse nome, vamos colocar um P2P para diferenciar, para dizer que somos diferentes. Só para isso. Para vender uma coisa, vocês dizem assim: não, essa tecnologia aqui é P2P. Só que quando você vai usar para assistir, trava. Então não é P2P. Vocês estão entendendo? Como é que o endereço ele vem ingressado do servidor principal? Se é uma tecnologia P2P, não é assim.
ele é ingressado um ORL de redes centralizadas, que ali vai ser distribuída para os outros. Mas não é assim. Ele vem ingressado um protocolo. Tanto é que, quando a galera pega e abre o código, no final de tudo, até alguns testes que eu fiz aqui, eu usei o VLC Player. O VLC Player, ele identifica o que é o IPTV normal, certo? E o que é P2P. O que é que eu fiz? Eu coloquei no protocolo HTTP, ele rodou. Ele abriu. Então, significa que, realmente, a informação que a marca passou para vocês é totalmente mentirosa e falsa. Tanto ela como a Torobox, que usa o mesmo servidor, não tem o P2P, entendeu? Esse famoso P2P, né? Por pares. Não é assim. Eles trabalham realmente com protocolo stream, entendeu? Que, como vocês sabem, a gente não pode falar o nome constante, né? Mas começa com IP. O restante você já sabe. É só olhar para uma televisão. IP, televisão, entendeu? Então, galera, não existe, até o presente momento, uma prova concreta que esse sistema é P2P. Não existe. Eu sei de uma coisa, no computador eu sei que existe. Mas nas marcas, não tem. Entendeu? É por isso que, exemplo, se tiver uma sobrecarga no servidor da no momento de futebol, tiver na Red One, vai travar, não é P2P. Na BTV, vai travar, não é P2P. Nas outras marcas, vai travar, não é P2P. Então, essa questão de somos P2P, bota lá, conectado, P2P, bem grandão. Tudo mentira, tá, galera? Tudo mentira. Tudo isso aí trabalha com URLs diferentes. Eu tô falando de marcas, galera. Se aí terceirizadas, se outros caras já pode ter um protocolo desse, Leandro, esses caras que vendem aí por R$35 e etc, pode até ser. Porque eu já vi a P2 Brás, ela rodar muito bem. Ela só caiu no momento que o servidor deu pau mesmo, entendeu? Agora, fora isso, rodava muito bem. Então, assim, queridos, eu estou falando de marcas alternativas mesmo. Marcas que se denominaram ser P2P e, no final de tudo, né, pagou para ver, né? Porque, assim, galera, eu sempre digo uma coisa. A mentira, sempre no final a verdade prevalece. Eu sempre digo para vocês isso aqui. É por isso que eu gosto de trabalhar com vocês aqui na sinceridade. Tem gente que já trabalha na mentira. Mas no final vocês não descobrem? Sempre no final vocês descobrem. A mesma coisa quando uma marca chega prometendo mundos e fundos aqui. E eu já fico só assim, observando. Às vezes eu não falo nada. Eu fico calado. Entendeu? Mas sempre estudando se realmente tudo aquilo que ela está prometendo, de fato, acontece. Eu vou dar um exemplo para vocês. Eu estava conversando um tempo quando os pessoal da Falcon mandou um aparelho para cá. Na época que eu ainda estava aceitando marcas, foi no ano passado. Eu conversando com os pessoal do suporte sobre como era o protocolo do stream dele. Eles não negaram. Eles disseram, não, somos protocolo HTTP. Agora, veja a diferença. Uma marca, ela é cara no mercado? Ela é. Tem algumas deficiências? Tem, não é perfeita. Entendeu? Cada marca tem suas qualidades e defeitos. Então, o que acontece, meus queridos? A gente vê que ela foi sincera. Ela em nenhum momento escondeu isso. Agora, eu acho uma sacanagem as marcas serem mentirosas. Chegar para você dizer, não, trabalhamos com a tecnologia P2P. Muita gente que entende de rede sabe que o P2P não trava, não cai. É raro, isso é coisa rara. Não cai. Certo, galera? Então, o que acontece, meus queridos? Infelizmente, as marcas enganaram vocês. Entendeu? Eu fui um cara que eu fiquei estudando aos poucos, caladinho. Depois eu fiz um vídeo no ano passado, falei disso. Galera, ó, eu vejo que essas marcas não se comportam como um P2P. P2P não é assim. P2P é assim, galera. Vou dar um exemplo pra vocês, tá? Se tiver 1 milhão de pessoas conectadas, 1 bilhão, 1 trilhão de pessoas conectadas. Tô falando assim pra vocês entenderem simplesmente, tá? Pra não explicar aqui como funciona. O sistema ia rodar melhor do que a assinatura, se tivesse 1 bilhão de pessoas, entendeu? Conectada num servidor só. Ele poderia ter a internet mais fraca do mundo, mas 1 bilhão de pessoas conectadas ali fazia o semeamento para os outros, semeando para os outros, e assim nenhum travava, desde que o principal não travasse em nenhum momento, entendeu? Então, galera, dá para se observar que quando você está usando no momento mais que sobrecarrega,
em vez do servidor estar ali na dele de boa e o outro para fazer o paralelo, né? Ele não faz, ele congestiona e trava. Entendeu? O sistema inteiro. Porque é o seguinte, quando a gente testa junto, por exemplo, em tal hora eu estava assistindo e travou para mim. Aí eu chego para vocês e digo, galera, eu testei de tal hora, vocês não, Leandro, também de tal hora travou para mim. Então, vocês de outra região, dizendo que travou naquele horário, então veio do servidor. Agora, travou para mim naquele horário, no seu não travou, continuou rodando, então o problema foi na minha região. Vocês estão entendendo? Então foi no meu provedor local. Agora, essa questão de tecnologia P2P, nesses aparelhos de marca, não tem. Tem seguranças, criptografias, forma de ler, né? Essas coisas, mas P2P não tem. Tem criptografia, para ninguém identificar de onde vem a fonte do servidor e por aí vai. Aí é uma coisa, é uma segurança. Entendeu? Mas, não, Leandro, aquela URL ali é P2P. Não é. Quando você coloca num aparelho, que é um aplicativo que é exclusivo para abrir outro tipo de modo e ele abre, é porque não é P2P. Tá certo? Então eu queria deixar isso bem claro para vocês. Essas marcas que travam não é P2P. Não é P2P. Mentiram para vocês. Entendeu? Todos nós caímos nessa. Marcas mentirosas, infelizmente. Tudo isso para querer vender, ganhar dinheiro nas custas de vocês. E daqui a pouco tá aí querendo lançar celular, outras coisas, entendeu? E por aí vai. Mas P2P é como eu falo aqui sempre, é o meu ovo, beleza? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.